Fala galerinha, bem-vindos a mais um vídeo aqui dentro do canal Paulo Barbeira. E hoje o cenário é um pouco diferente, eu tô aqui dentro do meu carro, vim fazer uma compra aqui no supermercado e resolvi parar um pouquinho para conversar com vocês, falar um pouquinho sobre o que acontece às vezes na barbearia, que é um pouco chateante às vezes, entendeu? E que às vezes pode significar até em termos falando, o início até de fracasso, vamos falar assim, né? Pessoal, uma das coisas que mais atraem o barbeiro para o fracasso é fazer fiado, entendeu? Geralmente é difícil fazer isso, é difícil dizer não, entendeu? Porém, pessoal, o que eu falo para vocês? Os melhores clientes são os que pagam à vista logo. Logo que termina o corte, eles pagam, né? O que pode acontecer? Esses clientes que pagam certinho, um belo dia ele vai chegar em você. Vai dizer o seguinte, barbeiro, é o seguinte. Queria que você fizesse dessa vez pra mim, pra gente pagar daqui 3 dias, por exemplo. E você vai dizer sim, na maioria das vezes. O que pode acontecer? Você dizendo sim pra ele, você tá tendo uma chance ali, você abriu uma chance de perder um dos seus melhores clientes. Eu falo isso por quê? Porque já aconteceu comigo, já perdi clientes ali que... clientes de 3, 4 anos que cortavam comigo. E num belo dia eles chegaram com esse assunto, com esse papo. E o que foi que aconteceu? Nunca mais eu vi esse cara, entendeu? Geralmente isso que acontece, pessoal. Então se você tem peito para dizer não ali, ó, você não vai estar perdendo nada. Você pode estar perdendo algum um ou dois clientes, mas aquele que é cliente de verdade, ele vai voltar, entendeu? O cliente chegou para ti e falou que vai pagar no próximo semana, no próximo mês. Saia dessa, isso é conversa fiada, entendeu? Então, o conselho que eu te dou é o seguinte: coloca um não bem estampado, diz pra ele o motivo. Nem precisa aumentar tanta conversa, basta você dizer assim: amiga, porque eu não tô mais trabalhando dessa forma, entendeu? Aí você já matou ele, entendeu? Já matou a ideia dele. Por quê? Porque eu aconselho você fazer isso? Porque o cara não vai pagar, entendeu? Vamos dizer aqui de 100%, 50% pagam, entendeu? E 50% não vai mais pisar na sua barbearia. Eu te digo isso porque eu já fiz muito isso. Infelizmente eu já perdi muitos clientes bons. Por que que eu falo clientes bons? Porque foram aqueles clientes que começaram ali comigo no dia a dia, desde dos primeiros meses que eu abri até posteriormente, entendeu? E num belo dia ele pediu para cortar fiado e eu, pelo fato dele ser um cliente antigo, eu acabei abrindo mão ali e tal. Não, beleza, dessa vez eu faço pra você. Aí o que foi acontecer? O cara não pisou mais na barbearia. Então isso pode acontecer muito com você, entendeu? Os melhores clientes, não sei o que, que acontece na cabeça do cara, mas acontece, basicamente acontece isso. Parece que o cara esquece que tem um compromisso, entendeu? Um compromisso com você. E você passa 3, 4 anos cortando o cabelo dele, num belo dia ele diz que é fiado, você vai lá e faz, ele nunca mais lembra que você existe, entendeu? Então o conselho que eu dou pra vocês é, coloque bem estampado assim, ó, não faça fiado, entendeu? Que aí você vai progredir, você vai evitar fracassos aí, que é muito chato você cruzar com a pessoa, parece que quem tá devendo é você, não a pessoa. Então deixe nos comentários aqui se você é barbeiro, se você tá fazendo fiado, ou se já aconteceu isso. Você perder clientes bons por conta de você ter abrido essa opção e deixado ele pagar no F, entendeu? Então, F não. Falou galera, até o próximo vídeo, tamo junto.